Sejam bem-vindos ao primeiro encontro participativo da primeira edição do Orçamento Participativo da Administração Pública da Região Autónoma dos Açores. O meu nome é Carolina Martins, integro a equipa de coordenação do OPAPR e vou estar nesta sessão acompanhada pelos meus colegas Filomena Vieira, Ana Laranjeira, Rodrigo Freitas e Andreia Pereira. Estão também presentes nesta sessão os colegas que compõem a equipa técnica desta edição, o colega Paulo Aranjeira, da área temática do ambiente de trabalho, os colegas Marco Martins e Isabel Brebreia, da área temática da responsabilidade social e as colegas Nara Ferreira e Maria Gabriela Santos, da área temática da sociabilidade. Irei iniciar a minha apresentação explicando-vos as regras de operacionalização desta primeira edição do OPAPR. De seguida passarei um vídeo explicativo de como é que podem submeter a vossa ideia e no final da apresentação será então dado tempo para que todos os participantes possam colocar as suas questões. Antes de iniciar a apresentação, queria apenas referir que a mesma será objeto de gravação para que posteriormente a possamos disponibilizar. O que é que é então o Orçamento Participativo da Administração Pública da Região Autónoma dos Açores, denominado por OPAPR? É um instrumento que permite aos trabalhadores com vínculo de emprego público, afetos a organismos e serviços da Administração Pública Regional, direita e indireita, decidir como aplicar determinada verba. Uma vez que esta primeira edição é de caráter experimental, a verba disponível para a apresentação de ideias é 10 mil euros. No entanto, cada ideia não pode ultrapassar o montante máximo dos 3 mil euros. Para além, disto, para além disto, nesta edição existem três áreas temáticas disponíveis para a apresentação de ideias, que são a área temática do ambiente de trabalho, a área da responsabilidade social e a área da sociabilidade. Relativamente à área do ambiente de trabalho, podem ser, por exemplo, apresentadas ideias de aquisição de equipamento imobiliário para melhoria da segurança, ergonomia ou conforto dos espaços de trabalho. Na área da responsabilidade social podem ser, por exemplo, apresentadas ideias de voluntariado social, cultural ou ambiental, bem como iniciativas de redução da pegada ecológica, e, por fim, a área temática da sociabilidade podem ser apresentadas, por exemplo, ideias que promovam a partilha do conhecimento não formal, como, por exemplo, hobbies, bem como de convívio entre colegas na sua organização ou de outras entidades da administração pública regional. Relativamente ao calendário desta edição do OPAPR, este é composto por cinco fases que vão desde o mês de setembro até ao mês de dezembro. Um, iniciamos a primeira fase, a fase da apresentação de ideias no dia 1 de setembro e a mesma decorre até ao final deste mês, ou seja, até ao dia 30 de setembro. Durante esta fase, todos os trabalhadores da Administração Pública Regional, direta e indireta com vínculo de emprego público, podem apresentar as suas ideias individualmente ou em grupo através da nossa plataforma eletrónica opifanapr.azores.gov.pt. E é então no final da apresentação que vos irei passar o vídeo, de, uh, o vídeo explicativo de como é que podem submeter uh, as vossas ideias através desta plataforma. É também uh, nesta fase que iremos dinamizar dois encontros participativos: o primeiro que estamos a realizar hoje e o segundo será realizado no dia 27 de setembro, a última terça-feira deste mês, pelas 15 horas. Terminada esta fase durante o mês de outubro, os colegas da equipa técnica vão então analisar as propostas apresentadas na primeira fase e analisar se cumprem os critérios fixados para esta edição do orçamento participativo da Administração Pública Regional. Estes critérios também já vos explicarei mais à frente. Após a fase da análise técnica, a 1 de novembro são divulgadas as listas provisórias das antepropostas aprovadas e rejeitadas e também das propostas disponíveis na fase da votação. No entanto, os trabalhadores que não concordarem com o facto da sua anteproposta ter sido rejeitada ou então com a adaptação da mesma à proposta podem reclamar entre o dia 1 e o dia 3 do mês de novembro. Após esse prazo, entre os dias 4 e os dias 7 de novembro, os colegas da, da equipa técnica vão então analisar essas reclamações. Terminada esta fase, a 8 de novembro são divulgadas as listas definitivas das antepropostas rejeitadas e das propostas disponíveis à votação, e desde o dia 8 até o dia 30 de novembro, os trabalhadores podem então votar nessas propostas disponíveis para a votação. Terminada a fase da votação, durante o mês de dezembro serão então contabilizados os votos de cada proposta e serão também anunciadas as propostas vencedoras desta primeira edição do OPAPR. Quem é que pode participar no OPAPR? Uh, nesta edição, os trabalhadores com vínculo de emprego público, afetos a organismos e serviços da administração pública regional direta e indireta, podem participar individualmente e em grupo. Quem são então os trabalhadores com vínculo de emprego público? São os trabalhadores em contrato de trabalho em funções públicas, contrato por tempo indeterminado ou contrato a termo resolutivo certo ou incerto, os trabalhadores em comissão de serviço e também os trabalhadores em nomeação. É também importante referir que não existe um limite máximo de antepropostas que cada trabalhador pode apresentar, podem apresentar as ideias que desejarem e, para além disso, podem fazer a várias áreas temáticas, ou seja, podem apresentar duas a uma área temática, três a outra. Não existe o limite nem do número de ideias, nem de ideias a apresentar às diferentes áreas temáticas. Para além disso, os trabalhadores podem apresentar uh, as ideias a todos os organismos e serviços da administração pública regional, direta e indireta, independentemente do seu organismo ou serviço de afetação. Como é que o podem fazer? Através da plataforma eletrónica opifanapr.asores.gov.pt. Para tal, têm então de se autenticar utilizando as credenciais de acesso à rede GRA ou EDU. No caso dos trabalhadores afetos ao domínio do INE ou da Segurança Social, no caso de não saberem quais são as suas credenciais de acesso à rede GRA, devem contatar os serviços de informática para que eles vos possam dar essa informação. Após a autenticação na plataforma, uh, irá então aparecer-vos um retângulo a dizer apresentar uh, anteproposta. Este retângulo só está disponível até o dia 30 de setembro. E após clicarem nesse retângulo, irá então aparecer-vos um formulário de apresentação uh, de anteproposta, que devem preencher -o até ao final para conseguirem submeter a vossa ideia. O que é que deve constar nessa anteproposta, ou seja, o que campos é que necessitam de preencher no formulário de apresentação das vossas ideias? Necessitamos que se identifiquem enquanto, tra enquanto trabalhadores proponentes, ou seja, que nos disponibilizem o vosso nome e contacto móvel, e disse-vos também que as ideias apresentadas podem ser apresentadas individualmente ou em equipa, ou seja, por vários trabalhadores. No caso, então, da vossa ideia ser apresentada em equipa, precisamos também que nos disponibilizem o nome e o e-mail dos restantes trabalhadores que compõem a vossa equipa. Estes dados pessoais que estamos aqui a recolher serão utilizados única e exclusivamente para o âmbito do OPAPR. Precisamos também que nos indiquem o título, a descrição e a área temática da vossa ideia, que nos digam qual o departamento, organismo e serviço a que se destina, e aqui estes três campos são de preenchimento obrigatório, ou seja, no departamento devem, devem dizer-nos qual a secretaria a que se refere, no organismo devem dizer-nos qual a direção regional, alguma escola, unidade de saúde, museu, biblioteca, por exemplo. E no caso do serviço, podem, devem também indicar-nos se é um serviço de ilha, uma delegação de ilha ou algum núcleo de ilha ou algum serviço equiparado. Relativamente ao período de execução e ao orçamento da vossa ideia, estes dois campos não são de preenchimento obrigatório ou seja, conseguem submeter as vossas ideias sem nos dizerem qual o período e o orçamento necessário para executar a mesma. Para além disso, no caso de preencherem estes dois campos, os mesmos não são vinculativos, ou seja, os colegas da equipa técnica, na fase da análise técnica, vão realizar estudos de mercado e, nessa fase, irão então apurar qual será o orçamento e o período de execução necessários para uh, executarem a vossa ideia e irão então preencher estes dados na proposta. Para além disso, podem-nos indicar outras uh, informações que achem relevantes, nomeadamente podem, submeter, uh, podem anexar imagens, fecheiros ou vídeos. Por fim, para concluírem a submissão da vossa anteproposta, têm de declarar sobre compromisso de honra que reúnem os necessários requisitos para o efeito, ou seja, que são trabalhadores com vínculo de emprego público, afetos a serviços ou organismos da Administração Pública Regional direta ou indireta. Falei-vos há pouco que para que as vossas ideias uh, sejam consideradas nesta edição do opa têm tem que cumprir alguns critérios. Os critérios são os seguintes. Têm de ser apresentadas por trabalhadores com vínculo de emprego público que exerçam exer funções na administração pública regional direta ou indireta. Não podem coidir com as atribuições e competências legalmente previstas do departamento, organismo ou serviço objeto da mesma. Tem de se enquadrar no âmbito das três áreas temáticas disponíveis nesta edição para a apresentação de ideias, ou seja, tem de se destinar à área do, do ambiente de trabalho, à área da responsabilidade social ou à área da sociabilidade. Não podem configurar pedidos de apoio ou prestação de serviços designadamente por estarem protegidos por direitos de propriedade intelectual. Não podem estar em contradição com os princípios que regem a atividade administrativa. Não se podem revelar tecnicamente inexecuíveis. Não podem ser genéricas ou muito abrangentes, não permitindo a sua adaptação à proposta. Não se podem enquadrar na esfera de direito de petição ou configurar uma iniciativa legislativa. E, por fim, não podem então ultrapassar o orçamento de 3 mil euros. Relativamente à fase de apresentação das reclamações, a mesma só pode ser feita entre os dias 1 e 3 de novembro e tem de o fazer em formato escrito ou seja, tem de enviar um e-mail para e Têm de se identificar enquanto trabalhador proponente de uma anteproposta ou de uma proposta, têm de identificar essa mesma anteproposta ou proposta à qual pretendem apresentar a reclamação e, por fim, devem também apresentar-nos o teor dessa mesma reclamação. Relativamente à fase da votação, que decorre entre o dia 8 e o dia 30 de novembro, todos os trabalhadores têm direito a um voto. E para exercerem esse mesmo voto, devem novamente autenticar-se na plataforma op -apr clicar no separador Propostas e selecionar a proposta na qual pretendem votar. Após uh, selecionarem essa proposta, clicam no botão Votar nesta proposta e o vosso voto será considerado nessa mesma proposta. Bem, chega então ao fim... Da apresentação das, das regras de operacionalização desta edição do um, OPAPR. Vou agora aqui passar só o vídeo explicativo de como é que podem submeter a vossa ideia. Vamos ver se este. Este como não tem som, devemos conseguir. Vejo o que já estão a ver. Okay. Então, como vos disse, para submeterem a vossa ideia, devem aceder ao pifan Se não tiverem a vossa sessão iniciar, iniciada, irá aparecer esta barrinha amarela. Clicam em iniciar sessão e colocam aqui os vossos dados de utilizador, que podem ser as credenciais de início de sessão ou então o vosso e-mail do Azores .gov, ou então do EDU. Após colocar então as credenciais, entram na plataforma e aparece-vos o tal botãozinho de apresentação diante proposta. Têm de concordar com os termos e condições e depois vão então disponibilizar-nos os vossos dados pessoais, nomeadamente o nome e o contacto móvel. Aqui o campo do e-mail já aparece pré-preenchido após um, se autenticarem na plataforma. Disse-vos também que as ideias podem ser apresentadas individualmente ou em grupo, e no caso então, de, da vossa ideia ser apresentada em grupo, devem também disponibilizar-nos o nome e o e-mail dos colegas que compõem a vossa ideia, que são aqui denominados por coproponentes. Não existe limite máximo de coproponentes, neste caso, aqui vamos submeter a ideia com dois coproponentes, mas podem submeter. Com os colegas que desejarem, e após preencherem aqui os dados dos coproponentes, passam aos dados dando proposta. Precisamos então que nos digam qual o título da mesma, que a descrevam, aqui temos uma descrição só meramente exemplificativa. Tem que selecionar o departamento, o organismo e o serviço. Como podem ver, são três campos de preenchimento obrigatório, que estão aqui sinalizados com o asterisco. De seguida, selecionam a área temática à qual pretendem apresentar a vossa ideia e têm então os tais dois campos que não são de preenchimento obrigatório: o período de execução e o orçamento. Podem também associar uma imagem que ficará como capa da vossa ideia. E de seguida, podem então anexar outros documentos que achem importantes para complementar a vossa ideia, imagens, documentos ou vídeos. Terminando então o preenchimento destes campos, tem de declarar sobre compromisso de honra que possuem vínculo de emprego público com a Administração Pública Regional, clicam no botão Submeter e aparece-vos aqui esta barrinha verde a confirmar que a vossa ideia foi submetida. No vosso perfil, na conta de utilizador, conseguem também consultar as vossas ideias, submetidas por vocês, no entanto, as mesmas só serão visíveis no separador anteproposta para os restantes colegas após publicação da equipa de coordenação. Como viram, é um processo muito fácil, no entanto, caso, surjam alguma, caso surja alguma questão na submissão da vossa anteproposta ou alguma outra dúvida, podem contatar-nos via e-mail ou via telefone, via e-mail através de op ou então telefonicamente através do 295-245-000. Mas também, no final da apresentação, podemos deixar aqui no chat... Um, os dois contactos para, uh, no futuro, se vos surgir alguma dúvida, poderem sempre entrar em contacto connosco. Bem, terminei então aqui agora a minha apresentação um, e, como vos disse no início da mesma, uh, será agora dado espaço para que coloquem todas as vossas questões. Para tal, uh, já devem conseguir brevemente ativar os vossos microfones para colocarem as questões. No entanto, pedia que acedissem, ao botãozinho das reações e levantassem a mão para que pudéssemos ir dando voz a, a todos os colegas e não andássemos aqui a falar uns por cima dos outros, mas vamos ter tempo para ouvir e esclarecer as questões de todos os colegas. No entanto, eu julgo que já todos conseguem ligar o microfone. Eu não sei se no chat surgiram algumas questões, pedi à minha colega Filomena Vieira que me ajudasse nesta tarefa, por favor. Temos aqui agora uma questão do colega Nuno Mota, a questionar porque é que um, o telemóvel é obrigatório. Uh, nós colocamos, ia escrever, mas agora responde, nós colocamos o telemóvel obrigatório uh, na necessidade de entrar em contato convosco, uh, porque qualquer alteração à vossa anteproposta de forma a que seja transformada em proposta, nós fazemos sempre este contacto. Fazemos, podemos fazê-lo telefonicamente e depois formalizamos para o e-mail. Mas o telemóvel é simplesmente para ser utilizado no âmbito do orçamento participativo, portanto, não é para ser utilizado fora deste âmbito. Não sei se respondi à questão do colega Nuno Mota. É jogo que sim. Eu, se <laughs> ainda não estiver 100% esclarecido, também agora já tenho a possibilidade de ativar o microfone. Eu sugiro que passe a ser opcional. Pronto, mais alguém tem alguma questão? Nós também na, nas sessões temos um, a particularidade de ter aqui presentes os colegas das áreas temáticas. Que também podem responder-vos já algumas questões, no caso de já terem pensado em alguma, em alguma ideia que queiram apresentar. Após a motivação da Maria e do João, esperemos que se sintam motivados. Já vi aqui que o João Silva levantou a mão. Tem alguma questão? Pode ativar o seu microfone. Olá, bom dia. Não bom sei dia. se me estão a ouvir. Estamos sim. Uh, então. Uh... Se eu, se eu entendi, portanto tu, tu, vou assim resumir, mas dentro da área de ambiente de trabalho poderia ser porque reconhecemos a necessidade no nosso serviço de que são precisas cadeiras com apoio lombar porque estamos todos muito mal das costas ou coisa deste tipo. Claro que mas poderia não ser aprovado, não é? Na responsabilidade social poderia ser qualquer coisa como, pronto, por questões ambientais, todos passarmos a ter garrafas reutilizáveis em vez de usarmos garrafas de plástico. E na sociabilidade podíamos propor, sei lá, team buildings ou aulas de yoga de grupo para, para os colegas. É uma coisa deste tipo, assim, estou assim a resumir bem... Sim, está sim, João. Uh, isto agora fica. Uh, de, de, precisamos que os trabalhadores deem asas à sua criatividade. Dentro destas três áreas temáticas, e como disse, dei só exemplos, uh, mas depois. Podem sempre imaginar outras coisas, desde que se enquadrem minimamente nestas áreas, e é então também a questão de que as vossas ideias só podem ir até o montante máximo dos 3 mil euros. Mas todas as sugestões que nos deu agora são perfeitamente viáveis às diferentes áreas temáticas mas então já agora já que ainda estou <laughs> não está a responder a mim pergunte um, eu, eu para além de trabalhador da administração pública sou professor de yoga já era antes de ser trabalhador da administração pública regional uh, mas não vou não posso propor a mim é um bocadinho como o outro orçamento participativo o, o que, né? essas coisas não fazem sentido a não sei que eu ofereça né? pronto uh... Então, todas as propostas depois vocês vão fazer exatamente como no orçamento participativo, digamos, convencional, em que um, vocês depois vão, vão à procura das fontes e das empresas ou entidades que possam. Ok, está bem. É isso mesmo, João. Está é bem. Então, eu, eu, queria, eu queria ver esta reunião por causa, para perceber se havia muitas diferenças, mas percebo que é bastante semelhante. O que há é menos dinheiro e é, pronto, ainda numa fase experimental, está bem. Não vou, não o modelo nada. foi adaptado aqui uh, a outro público-alvo, mas uh, as regras de operacionalização seguem mais ou menos os mesmos modos e os mesmos critérios. Tá bem. Obrigado. Obrigada, nós. Não sei se agora com a intervenção do João surgiu mais alguma dúvida no outro colega. Sintam-se à vontade para colocar todas as vossas questões. O um momento certo para o fazerem é agora. Sabendo que depois também uh, podem sempre colocar qualquer dúvida que surja no momento que estejam a, a pensar na vossa ideia ou então mesmo a submetê-la, uh, podem entrar em contato connosco via e-mail e via telefone. Também, um, quando terminarmos a apresentação, eu peço também às minhas colegas que deixem aqui no chat o, o e-mail que pode ser utilizado para entrar em contato connosco ou o contacto telefónico. Um, mas, a esta altura, é sempre melhor para colocarem as vossas questões, no caso de já as terem, porque conseguimos responder um, aqui em viva voz, que é sempre mais fácil. A minha colega Filomena tem a palavra. Eu, uh, como é que pessoas um, provavelmente não conhecem as regras do, do Orçamento Participativo dos Açores e como o colega João referiu, a ele próprio não se pode candidatar, digamos assim, a, a exercer aulas de yoga. Ou seja... Ele pode apresentar uma proposta para uh, promover aulas de yoga, se for uh, pelo João, desde que gratuitamente. Porque uma das regras do orçamento participativo, e era isso que eu queria esclarecer para os outros colegas, é que eu não, não, eu não posso apresentar uma anteproposta para eu uh, uh, ser executora dessa proposta, porque isso seria no âmbito de uma prestação de serviços. E uma prestação de serviços é rejeitada, portanto, porque o orçamento participativo está sujeito às regras da contratação pública. Portanto, o João disse e bem, mas eu só queria complementar para os restantes colegas que estão aqui presentes. Portanto, dias que gratuitamente, tudo bem, porque não é, não vai contra nenhuma das regras um, e todos os procedimentos são no âmbito da contratação pública. Obrigada. Interessante, a Igia também levantou aqui a mão. Consegue ativar o seu microfone, Igê? Olá, bom dia. Olá, bom dia. Um, eu não consigo acompanhar exatamente o início um, e tenho uma questão. Pelo que percebi, está a ser, esta sessão está a ser gravada e a questão é onde é que ela vai ficar disponível para depois nós podermos aceder e para com os nossos colegas que não tiveram oportunidade nesta hora um, assistir à, à apresentação. Obrigada. Nada, Lígia. Deve ter recebido por e-mail já um convite também para participar no OPAPR e também a informar dos encontros participativos. Nós depois iremos remeter novo e-mail, não só com a gravação desta sessão, como também com o vídeo promocional que tivemos algumas dificuldades ao passar no início e só conseguimos enviar no final. Vamos fazer chegar-vos essa informação via e-mail, tal como fizemos chegar o e-mail do convite. Ok, obrigada. Obrigada, nós. Juro que também aqui no chat alguém perguntava uh, como é que o vídeo uh, seria disponibilizado, e acho que temos aqui mais uma questão da Elsa. Que diz, nas propostas apresentadas, terá de, ser, terá de se apresentar já um orçamento. Uh, o orçamento e o período de discussão são então os dois campos que não são de preenchimento obrigatórios, ou seja, conseguem submeter as vossas ideias sem um, preencherem estes dois campos, ou seja, não são mesmo obrigatórios. Espero ter respondido à questão. Entretanto, aqui a Paula Romão também já levantou a mão. Pode colocar a sua questão, Paula, por favor. Bom dia. Bom Estava dia. com dificuldade em conseguir ativar o microfone. <laughs> Só para confirmar se percebi bem, as propostas que, ou antepropostas que se apresentarem, que se apresentarem não podem dirigir-se ao próprio serviço. Onde a pessoa se uh, é funcionária, digamos assim, é trabalhadora. Não, não podem dirigir-se. Ah, e pode? referia é que pode Sim. também apresentar ideias que não digam respeito ao serviço a que está afeta. Ou Sim. seja, pode apresentar ideias a Mas qualquer. Pode, pode ser de uma maneira e de outra, para o próprio e para o geral, digamos assim, ou para outros. Exatamente, ah. até porque não existe o limite máximo de ideias que cada trabalhador pode apresentar. Se tiver muitas ideias, pode apresentar todas as ideias que tiver. Não existe essa restrição, não existe, felizmente. Ah, sim. Ok. okay. Obrigada, Paula. Obrigada nós. Não sei se, entretanto, mais alguém tem alguma questão. Eu tenho visto que ao longo da apresentação e ainda agora estão a entrar colegas. Vamos aqui só de o som da Paula. Okay. Não sei se os colegas que entraram, uma vez que não tiveram a oportunidade de assistir à apresentação, posso voltar só a informar que a mesma foi gravada e que posteriormente iremos também divulgá-la via e-mail tanto a apresentação desta sessão, como também o vídeo promocional e que também. Uma vez que não tiveram oportunidade de assistir a esta sessão, caso tenham disponibilidade de estar presentes no dia 27 de setembro, ou seja, na última terça-feira deste mês, pelas 15 horas, iremos fazer uma nova sessão, que seguirá os mesmos modos desta, mas que quem não teve uh, oportunidade de assistir a esta desde o início, se quiser e tiver disponibilidade de assistir no dia 27, está convidado e teremos muito gosto em tê-los aqui presentes no, no próximo encontro. Passo novamente a palavra à colega Filomena. Uh, eu não sei se a questão da, da colega Paula Romão está relacionada com o esclarecimento que eu tentei fazer ao colega João. Ou seja, eu posso apresentar uma ideia para o meu serviço para a aquisição de cadeiras, de, de fones, isso tudo. Eu não, portanto, e beneficio com ela. Não é? Obviamente. Se eu preciso de uma cadeira e os meus colegas também, eu posso apresentar essa ideia desde que mobilize os colegas a votar e se for uma proposta vencedora, todos vamos beneficiar com ela. O objetivo é todos beneficiarmos com ela. Não pode é ser uma prestação de serviços. Ou seja, eu, como o João disse, é professor de yoga. Eu não posso apresentar uma ideia para promover aulas de yoga no meu serviço. E eu é que vou promover, eu é que vou ser o executor desse, desse, dessas aulas de yoga. Ou seja, eu vou receber uh, dinheiro por essas aulas. Isto é que não pode ser. Uh, portanto, eu posso apresentar uma proposta para promover aulas de yoga, aulas de reiki, seja o que for, uh, ou atividades... Uh... Uh, vamos tirar o som. Uh... Portanto, isso pode ser, portanto, eu espero ter esclarecido os colegas e separar estas situações, ou seja, a todas as propostas apresentadas para os serviços, os colegas de serviço vão ser beneficiados, não é? Agora, eu não posso é ter uma prestação de serviço porque isso é motivo de rejeição, receber dinheiro por uma determinada atividade. Espero, acho que esclarecido. Não sei se, entretanto, mais alguém quer colocar alguma questão. Já tivemos algumas intervenções bastante uh, relevantes. No entanto, não queremos que ninguém saia daqui com nenhuma, nenhuma questão, portanto, sintam-se à vontade para colocá-las, mesmo que tenha sido alguma coisa que não tenham conseguido apanhar da apresentação. Quer novamente a palavra? A colega Elsa Silva colocou aqui uma questão, portanto, não esteve desde o início, e quantas propostas se podem submeter por entidade? Não existe limite, portanto, não existe limite de apresentação de ideias, nem por serviço, nem por área temática, portanto, aqui uh, o céu é o limite, portanto, uh, a questão de apresentarem muitas é depois uh, selecionar e fazerem campanha de angariação dos votos para que ideia querem que seja executada no vosso serviço, portanto, mas nesta fase. Sugerimos que apresentem todas as ideias, porque, porque por vezes podem não cumprir alguns dos critérios e não é aprovada é rejeitada e podem só passar algumas das vossas ideias. Portanto não existe limite, podem apresentar para o vosso serviço, podem apresentar para o serviço do colega da outra ilha. Portanto aqui não temos restrições a esse nível, podem apresentar para todas as áreas temáticas. Portanto não temos a uh, esse nível. A única é que temos que ser trabalhadores da Administração Pública Regional. Espero ter esclarecido aqui a colega Elsa. Julgo que sim. E já agora referia só novamente que têm de ser trabalhadores da Administração Pública Regional com vínculo de emprego, de emprego público, ou seja, trabalhadores ao abrigo de contrato de trabalho em funções públicas, contrato por tempo indeterminado ou uh, contrato a termo resolutivo certo ou incerto um, trabalhadores ao abrigo de uma comissão de serviços ou então de nomeação são as únicas restrições que existem nesta primeira edição do OPA-PR que tivemos aqui ah, só a é só confirmar que tinha ficado esclarecida portanto não existindo mais questões julgo que já fizemos aqui um compasso de espera para perceber Uh, se mais alguém queria colocar alguma questão, não existindo mais questões, agradecemos novamente a presença de todos, agradecemos também a colaboração dos colegas que colocaram as suas questões e ficamos a aguardar-vos caso tenham interesse de participar no segundo e último encontro participativo desta edição no dia 27 de setembro pelas 15 horas, no caso de surgir alguma outra questão ou então aqueles colegas que infelizmente não conseguiram acompanhar a apresentação desde o início iremos repetir este encontro no dia 27 portanto apareçam façam como a Maria e o João e apresentem as vossas ideias até ao dia 30 de setembro e qualquer dúvida ou questão que tenham não Hesitem a é entrar em contacto connosco. Vou já deixar aqui o nosso e-mail e o, o contacto fónico para que possam entrar em contacto connosco. Muito obrigada, continuação de bom dia e bom trabalho.